Fala galerinha, beleza? E aí, mais agora com vocês aqui, já se detona jogando The Legend of Zelda The Missing Link. Jogo feito por fã, perfeito pra ser cronologia entre a Ocarina of Time e Majora's Mask, explicando a pouco dessa missão que ele teve que fazer pra poder tentar recuperar a sua amiga nave, né? Que ele desaparece logo depois que ele vence o Senhor Gerudo, The Lords of Darkness, Ganon. Continuemos. No último vídeo nós exploramos toda a Deku Grove, conseguimos a máscarazinha, tiro, bom ranch, vários corações. Agora estamos aqui nesse local chamado Hollow, não sei o que, aonde. Eu perdi o nome agora, droga. Olha nessa porta, que massa! A mãozinha. Uma nave, um navio, uma fadinha. Dá pra ver o mapa, droga. É isso. Aqui de uma égua. Acho que... quase. O único defeito também desse jogo é você não ter mapa, né? Pode ser meio confuso, mas bem que a primeira fase foi bem sim. Meu Deus, para que... Uau. Isso aqui é uma dungeon completinha. Bacana. Tacar fogo. Interessante, aqui ativa uma câmera para poder você ver alguma coisa. Então. Ok. Tacar fogo aqui, essas coisas? Será? Aqui abre. Bom, bicho! É dica. É dica. Ali. Ou. Oh. Ah? Tá aquele olho ali? É difícil, hein? Ai, droga, cara. Complicado demais, acho que não é assim, não. Hmm.
muito boa. Ah, mas nem que eu ganho com isso. Faz muito sentido agora. Ai, não fez nenhum sentido agora. Tem que acho que eu posso usar esse, né? É, beleza, pelo menos isso. Como é que eu faço subir esse bicho? Yo! Vamos pensar. Deixa pra trás. O demônio vem dentro deste lugar e pegou todo mundo da nossa vila e usou para os seus experimentos do mal. Ele disse que quer criar o monstro perfeito. Por favor, ajude meus amigos e eu. Vem, aqui, pega esta chave. Talvez ela possa te ajudar a nos libertar. Você achou uma chave pequena? Provavelmente pode ser usada nesta dungeon. Yeah.
Porque esse negócio longe pra caramba a gente consegue mirar, né? Olha, pode abrir aqui ou pode abrir lá dentro. Espero que tá mais. Uou! Três postos a ver. Primeiro pela direita. Caramba, chato. Muito chato esse. Tem um item que faz essas coisas, mas não pode. Quando eu subi os azuis, né? Indo fortinho, né? Esse barulho de escultula. Que porra foi essa? Tá com o tranque? Maldito! Maldito!
Eu início. Mano, é aquele momento que tu pensa, puxa, alguma coisa tem que funcionar, vamos fazer. É, tem que gastar bom bicho. Tem um mano que me transformou nesse que me deixou nesse estado. Eu vi ele anotando umas coisas sobre o que estava acontecendo com nossos corpos. Usou algum tipo de magia para fazer tudo isso. Ele falando baixinho sobre como ele precisa capturar todas as fadas em Hyrule. Ele usou para conjurar um tipo de ritual. Eu achei essa chave mais cedo. Pega. Eu consigo fazer muito com ela na minha forma atual, mas talvez possa ajudar você. Beleza. Aí. Level design inteligente, você não pode deixar a pessoa trancada, né? Agora é engraçado. Peguei ali, né? Isso, as azuis sobem, ó. Tá, beleza. O vermelho desce, azul sobe. Onde que eu posso fazer aqui agora? Não, cacete, câmera. Tira essa orelhinha. Ah, põe a orelhinha. Chave. O demônio experimentou em nós um objetivo de absorver o poder das fadas e transformar ele mesmo.
Ele capturou praticamente todas as fadas que vivem em Hyrule. Pega essa chave e pare-o, rapidamente. Girar na ponta certa, não dá. Caramba! Lembrado disso, que esse pulo dá mais. Pulo você vai mais longe ainda e com as orelhinhas mais ainda. Esqueci esse detalhe. Ah! É pra cá.
Fala errado. Essa hora é só pra isso? Ai, cara. Ah, aqui atrás, cara. Dá uma volta nesse troço. E tô dizendo. Então tá. Já sabe como resolver? Vamos nos posicionar. Fazer. Eu tô naquela fase em que eu tenho um baú grandão. Mapa! Deus. Thank you.
Porra! Amigo, corre. Legal, né? Ele consegue flutuar no ar. Ah, samba. Achar sobrando. Compass. Magic Horglass. Coloque nos botões 6. Aperte o botão para pegar alguns segundos para trás. Legal. Eu uso e vou pro canto em que eu pisei. Interessante. Bom, funcionou. Ah, desgraçado.
Você achou a boss key? Onde o boss está? Ei, onde o boss está? Onde é que o boss está? Meu Deus! Eu quero, pô, coração.